Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, a receita de hoje, vocês sabem aquele bolo toalha felpuda que tem? Que é aquele bolo com coco gelado? Então, vamos fazer hoje um bolo daquele, mas só vamos fazer com fubá? Gente, pensa numa delícia o bolo que ficou. Olha só, nosso bolo gelado, toalha felpuda com fubá. Olha só, dois eu já enrolei, tá vendo? Olha isso. Ficou assim maravilhoso. Pensa numa delícia, gente. Ficou assim uma delícia mesmo. Fofinho. Vocês podem congelar, é uma delícia. Ah, uma dica. Quando eu cortei o bolo, eu não falei, mas aquele caldo, aquela calda que sobra dentro da assadeira, pega os pedaços e passa, envolve naquela calda lá antes de enrolar no papel laminado, tá bom? Bom, gente, então esse bolo aqui é muito fácil de fazer, toalha felpuda de fubá. É facinho de fazer e fica maravilhoso. Vamos para a receita então do nosso bolo toalha felpuda de fubá, fácil e delicioso. Vamos para a receita? Então vamos para o nosso bolo de fubá, toalha felpuda de fubá. Olha, eu vou falar os ingredientes primeiro, mas eu vou falar os ingredientes, mas vai ficar na, fica sempre na descrição do vídeo, tá? Todos os ingredientes que eu uso. Então eu vou usar 200, 400 ml de leite, 1 vidrinho de leite de coco. Eu vou usar metade e vou deixar metade reservada pra gente colocar na calda, tá? Ó, usei metade, vou deixar metade pra calda. Aqui eu tenho uma xícara e meia. Essa xícara é 240 ml. Então eu tenho uma xícara e meia de açúcar. Uma e meia de açúcar. Aqui eu tenho 3 ovos inteiros. O meu ovo é grande. Se vocês for usar o ovo pequenininho, usem 4. Estou usando 3 porque o meu é grande. E aqui eu tenho 4 colheres de sopa de margarina. Pode ser manteiga? Pode ser manteiga. Vou bater isso aqui agora. Olha, já bati. Aqui, o que que a gente vai usar? Aqui eu tenho 2 xícaras de fubá. É fubá mimoso, aquele fubá fininho. Aí vão me perguntar, posso usar flocão? Essa receita eu nunca fiz com flocão, tá? Então eu tô usando fubá fininho, fubá mimoso. 2 xícaras. Dessa aqui também de 240 ml, 2 xícaras de fubá, uma xícara de farinha, 100 gramas de coco, 100 gramas de queijo parmesão, e aqui eu tenho 1 colher de sopa de fermento para bolo, tá? 1 colher de sopa. Vamos misturar isso aqui, ó, e acrescentar essa mistura que a gente bateu no liquidificador. O meu forno já tá aceso em 180. Enquanto quando eu começo a bater um bolo, eu já ligo o forno. Vamos misturar essa mistura. Vou dar uma pausa no vídeo porque eu só vou só misturar isso aqui. Ó, só misturei, tá? Ó, é líquido assim mesmo, tá? Agora vou pôr o fermento. Vamos dar uma misturadinha no fermento. Ó, misturei o fermento. Isso aqui é pra calda. Ó, a minha forma tá untada e enfarinhada. Essa forma aqui é 30 de comprimento e 20 de largura. Ó, misturou o fermento todo. Vamos acrescentar agora na forma, ó. Vamos levar para o forno por 35, 40 minutos até vocês verem que ele ficou firminho
E assou. Cada um conhece seu forno. Tá bom? Mas eu falo quanto o meu levou aqui. Mas cada um conhece o seu. É deixar até ele assar. Porque tem forno que é mais forte, tem forno que é mais fraco. Então, deixa até assar. Ó. Vou levar pro forno, depois eu mostro pra vocês. A forma eu untei em farinhei, tá bom? Depois pra cá, eu vou usar essa metade do leite de coco. E vou usar também uma caixinha de leite de. Uma caixinha de leite condensado. E vou usar coco. Pra gente finalizar o bolo, tá bom? Ó, o bolo já assou. Eu deixei 40 minutos no forno. Tá frio o bolo, tá esfriou. Eu passei a faquinha em volta e vou desenformar ele. Passa a faquinha em volta que ele sai, ó. Olha só que delícia de bolo, ó. Agora o que que eu vou fazer? Vamos fazer a calda? Em vez da gente cortar pedaços e banhar na calda, vamos fazer diferente. Aqui eu tenho uma lata de leite condensado. Aquele vidrinho que sobrou de metade de leite de coco, eu completei com leite. Então tem meio de leite de coco e meio de leite de vaca, tá? Vou pegar uma colher para mexer isso aqui. Olha que colherzinha fofa. Ganhei da patroa. Ela comprou para mim essa colherzinha. Ó, eu só vou só mexer isso aqui para unir esse leite de coco, esse leite e o leite condensado. É só isso. Só vou dar uma pausa. Olha, eu peguei uma forma maior para não ficar cortando, passando os pedaços de bolo aqui dentro para demorar. Demora mais. Vamos fazer uma coisa mais prática, né? Vamos colocar metade aqui, ó. Essa forma. Não é bem a metade, mas um pouco só pra gente forrar a forma, ó. Essa forma é maior do que a do que eu assei o bolo, tá bom? Agora vamos pôr esse bolo aqui dentro. Vendo? Vamos pôr esse bolo aqui dentro. Vamos fazer furos aqui com a faca para penetrar a calda. Ó, faz furo. Vamos jogar essa calda por cima. É só isso, ó. Vamos jogar tudo. Ó, absorveu o leite. Agora vamos jogar coco por cima. Tá vendo? Vamos levar para a geladeira por 1 hora para depois a gente cortar ele. Cem gramas de coco dá para jogar em cima, tá bom? Ó. E vamos levar para a geladeira. Deixar 1 hora, 1 hora, 2 horas, tá? Para ficar bem geladinho para a gente cortar esse bolo de toalha felpudo de fubá. Depois de 1 hora, 2 horas eu volto. Vamos cortar nosso bolo depois de 2 horas geladinho. Olha, ele tá geladinho, hein? Nosso bolo de fubá, toalha felpuda. Gente, é maravilhoso esse bolo. Vocês não têm noção de como que é delicioso. Esse bolo, como ele é igual aquele bolo de toalha felpuda que a gente faz e a gente coloca no papel laminado, lembra? Vocês já comeram? É só cortar os pedaços. Aí que a gente faz? A gente pega o bolo, ó. Tá vendo, ó? Coloca no papel laminado. Ah, o lado do laminado é pra baixo, tá? Aí vocês enrolam. Ó, faz isso aqui, ó. Conserva na geladeira, porque é um bolo gelado. Tá vendo? É só isso, ó. Aí vocês vão enrolando ele, ó. Fazendo assim. Ah, uma dica pra vocês. Se vocês
achar que é muito bolo, porque aqui em casa não é, porque aqui é as onças, né, Mari? Come tudo rapidinho. Vocês podem pegar esses aqui assim, ó, e congelar. Aí, como que eu descongelo, Beth? É só tirar da geladeira e deixar de temperatura ambiente que descongela. Vocês fazem isso, gente. Vai fazendo os quadradinhos e vão enrolando no papel laminado, tá? Conserva na geladeira, pode também, né? Pode congelar, se vocês não quiserem congelar. Olha pra vocês verem como que fica. Olha só a delícia, ó. Olha só. A textura desse bolo. Fica maravilhoso, ó. Fica molhadinho, por quê? Porque a gente fez os buraquinhos pra jogar aquela calda, né? Ó. Olha a delícia desse bolo, bem úmido, delicioso nosso bolo de fubá, toalha felpudo. Bom, gente, então essa foi a nossa receita de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se você não for inscrito e gostou da receita, se inscreva no canal, dê um joinha, compartilhe o vídeo. Olha só a textura do bolo. Compartilhe o vídeo, não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações dos novos vídeos, tá bom? Bom, gente, então essa foi a nossa receita de hoje, o nosso bolo de fubá, toalha felpudo, fácil e delicioso. Muito obrigado!